Olá, interrompemos a programação para voltar ao vivo a Araguaína, no Tocantins. A presidenta Dilma Rousseff está na cidade para entregar 1.788 moradias do programa Minha Casa Minha Vida. Neste momento, ouviremos as palavras de boas-vindas do prefeito de Araguaína, Ronaldo Dimas. Minha vida mudou, minha casa. Excelentíssima senhora presidenta da República, Dilma Rousseff. Senhor ministro das cidades, Aguinaldo Veloso Borges Ribeiro. Senadores, Ataídes Oliveira, Cátia Abreu, Vicentinho Alves, deputado federal Lázaro Botelho, senhora Inês Magalhães, secretária nacional da Habitação, excelentíssimo senhor governador do estado de Tocantins, José Wilson Siqueira Campos, sua esposa doutora Marilúcia, uma satisfação para a gente estar recebendo todos vocês aqui hoje para uma solenidade de entrega de 1.788 casas feitas pelo programa Minha Casa mudou, Minha Vida do governo federal, com a participação do município, para beneficiarmos todas essas famílias aqui de Araguaína. Senhora presidenta, a conquista da casa própria, eu acho que é o bem maior que um cidadão, uma cidadã, uma família pode ter. Somente quem passou ou passa por pagar o aluguel todos os meses sabe o que é esse sofrimento. Somente as pessoas, que já foram ou são constantemente ameaçadas de perder o seu teto, sabe e dão o valor necessário à casa própria. Somente essas pessoas. A senhora não sabe a satisfação que eu tenho hoje aqui, porque hoje eu sofri isso na pele com a minha família. De ser ameaçado de despejo por estar com o aluguel atrasado. Esta é a realidade por que passa diversas famílias nesse Brasil. Diversas famílias na nossa cidade. E hoje aqui, a senhora, com um programa tão belo como esse, diminui esse sofrimento, dando a segurança necessária para o crescimento em harmonia do lar. Então, a satisfação recebê-la, e eu sinto um orgulho imenso de poder, junto com a senhora, junto com todo o seu governo, estar entregando estas casas à nossa população. O município,
através da Secretaria da Educação, da Habitação, através da parceria com o Governo Federal e a Caixa Econômica Federal, começa agora um trabalho técnico social junto a todas essas famílias. Serão cursos de qualificação, serão cursos de boa organização familiar e no seu lar. Então, vários técnicos, assistentes sociais, profissionais estarão, já a partir da próxima semana, acompanhando-os aqui para, se Deus quiser, melhorarem muito a vida de todas essas 1.788 famílias. Muito obrigado, presidente. Muito obrigada mesmo. Obrigado demais à senhora, ao governo federal, pela grande parceria. Obrigado, obrigado. Assistiremos agora à exibição de vídeo institucional sobre o programa Minha Casa, Minha Vida. Minha vida mudou, minha casa conquistei. Minha vida mudou. Minha casa, minha vida, tá do jeito que eu sempre esperei. Onde tem Minha Casa, Minha Vida e Minha Casa Melhor, tem governo federal. Só aqui no Tocantins já foram entregues 5 mil. E mais 19.700 ainda serão entregues. A gente conseguiu, né, realizar o sonho da gente ter uma casa própria, né? Minha vida mudou, até móvel já comprei. Mudou pra melhor. Minha casa tá melhor, mais bonita no mundo não tem. E com o cartão Minha Casa Melhor, milhões de brasileiros podem comprar móveis e eletrodomésticos para viver com mais dignidade. Minha Casa Melhor deixou minha casa mais bonita. Sonhei o maior dos sonhos e a vida me disse sim. Felicidade agora mora em mim. O governo federal vai entregar 2.750.000 casas em todo o Brasil. E a Caixa tem muito orgulho de fazer parte disso. Para uso da palavra, o ministro das Cidades, Agnaldo Ribeiro. Excelentíssima senhora presidenta Dilma Rousseff, senhor governador do estado de Tocantins, Siqueira Campos, senhora senadora Cátia Abreu, senadores Vicentinho Alves, senador Ataídes Oliveira, prefeito de Araguaína, Ronaldo Dimas, e a sua senhora, Nil Dimas, primeira-dama, cumprimentar aqui de forma muito especial meu companheiro de partido e deputado federal, deputado Lázaro Botelho, presidente da Câmara Municipal de Araguaína, vereador Marcos Marcelo, a nossa secretária nacional de habitação, Inês Magalhães, presidente da Caixa Econômica Federal, Jorge Hereda, cumprimentar aqui os movimentos sociais aqui representados de União pela Moradia, todos os movimentos sociais que ajudaram a construir o programa Minha Casa Minha Vida. E eu queria iniciar, presidenta, com um ditado chinês, que aqui existem muitas mulheres presentes. E há um ditado chinês que diz o seguinte: com um homem você pode fazer um exército, mas com uma mulher você constrói uma família, constrói um lar. E nós estamos aqui tratando disso. Eu queria parabenizar a todas as famílias que estão hoje conquistando o sonho da casa própria, saudando de maneira muito especial as famílias do residencial Costa Esmeralda, que estarão recebendo as suas casas. Parabéns a todas as famílias. Que Deus possa abençoar vocês, que vocês sejam muito felizes nessa nova etapa da vida de vocês. São 1.788 residências que representam um investimento de quase 90 milhões de reais. Muitas cidades brasileiras sequer têm o tamanho desse empreendimento que está sendo entregue hoje. Mas eu também queria pedir licença, presidenta, porque hoje é um dia muito especial também para mim. Eu estou
cumprindo a minha missão no seu governo. E me reservou Deus que estivéssemos aqui em Araguaína, onde já estive uma vez, virei líder do partido, né, deputado Lázaro? Da outra vez virei o seu ministro e agora não sei o que é que Deus nos reserva pela frente. Mas queria dizer que foi um momento muito importante, porque, presidenta, eu hoje posso testemunhar que há pessoas que passam pela vida e são marcadas pela vida, mas há pessoas que marcam a vida por onde passa e a vida das pessoas por onde passa. Vossa Excelência, presidenta, é uma dessas pessoas que está marcando a vida dos brasileiros. Posso dizer e testemunhar com toda tranquilidade. Vossa Excelência já entrou para a história do país como a presidenta que, em toda a sua história, construiu mais casas para o povo brasileiro e, sobretudo, as pessoas que mais precisam. Vossa Excelência já entrou para a história como a presidenta que mais fez em saneamento, em água e esgoto nesse país. E continuará fazendo. Vossa Excelência já entrou para a história conquistando e resgatando o investimento em mobilidade urbana. Vossa Excelência entrou para a história, presidenta Dilma, porque a senhora se preocupou com as pessoas que mais precisam do seu governo. Presidenta, por fim, a minha palavra é de gratidão. E eu quero agradecer aqui a todos os que também no seu governo ajudaram a construir essa história. Agradecer ao nosso presidente Jorge Hereda, presidente da Caixa Econômica Federal, a minha secretária nacional de habitação, Inês Magalhães. Na pessoa dela, eu quero cumprimentar todo o Ministério das Cidades e todas as pessoas que compõem o Conselho das Cidades, porque o Ministério das Cidades é um ministério que nasceu pela demanda popular. Foi o povo que exigiu o Ministério das Cidades e por isso ele foi criado, o Ministério para responder às cidades. Por isso, presidenta, que fico muito feliz. E termino com uma definição. A definição que encontrei foi a definição de gratidão. Gratidão, sabe o que é, gente, gratidão? Gratidão é a memória do coração. Vou repetir. Gratidão é a memória do coração. E a senhora está no coração do povo brasileiro, está no meu coração. Muito obrigado. Neste momento, procederemos à entrega simbólica de chaves de 5 unidades habitacionais e do cartão Minha Casa Melhor a moradores do residencial Costa Esmeralda, no âmbito do programa Minha Casa Minha Vida 2. Convidamos o senhor Luzivan Dias Ribeiro e família a receberem o cartão e a chave das mãos do prefeito de Araguaína, Ronaldo Dimas.
Você acompanha a entrega de uma das residências, de uma das unidades habitacionais pelo programa Minha Casa Minha Vida, do residencial Costa Esmeralda, em Araguaína, Tocantins. O cartão e a chave de sua residência. Estão sendo entregues 1.788 unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida, do residencial Costa Esmeralda, em Araguaína, Tocantins. Soares Feitosa e família, a receberem o cartão e a chave das mãos do ministro das cidades, Agnaldo Ribeiro. Você acompanha a cerimônia de entrega das residências pelo programa Minha Casa Minha Vida, do residencial Costa Esmeralda, em Araguaína, Tocantins. Todas as moradias têm 2 quartos, sala, cozinha, banheiro e área de serviço com piso cerâmico em todos os ambientes. Também todas as unidades são adaptáveis às pessoas com deficiência. Presidenta Dilma Rousseff fazendo a entrega aí. Também já visitou uma das unidades do residencial Costa Esmeralda. A infraestrutura dos residenciais já está concluída, com rede de água, esgoto, estação de tratamento de esgoto, energia elétrica e iluminação pública. Cada casa tem aproximadamente 40 metros quadrados. Carlos de Andrade e família, a receberem o cartão e a chave das mãos do governador do Tocantins, Siqueira Campos. Você acompanha aqui na TVNBR a entrega das chaves das casas do residencial Costa Esmeralda, em Araguaína, Tocantins. Os beneficiários também estão recebendo o cartão do programa Minha Casa Melhor para a compra de móveis, de equipamentos para dentro das casas. O investimento para a construção do residencial, que tem 1.788 mil unidades, foi de R$ 89 milhões. Mais de 6 mil pessoas serão beneficiadas com a entrega dessas residências. A República, Dilma Rousseff, entrega à senhora Antônia Lima Oliveira e família o cartão Minha Casa Melhor e a chave de sua unidade habitacional no residencial Costa Esmeralda. Você acompanha a entrega das residências, das unidades habitacionais do residencial Costa Esmeralda, em Araguaína, Tocantins. A presidenta Dilma Rousseff faz a entrega aí para uma das beneficiárias. Além da chave da casa, ela recebeu o cartão Minha Casa Melhor para que possa equipar a sua residência. Todas as moradias têm 2 quartos, sala, cozinha, banheiro e área de serviço. Todas as moradias também são adaptáveis às pessoas com deficiência. A infraestrutura do residencial está concluída, com rede de água, esgoto, estação de tratamento de esgoto, energia e iluminação pública. Excelentíssima senhora presidente Dilma Rousseff, ilustres membros da comitiva presidencial, senhor ministro, senhores senadores e senadora, deputado Lázaro, meu querido prefeito Ronaldo Dimas, ilustres prefeitos e autoridades de Araguaína dos diversos municípios do estado.
Excelentíssima senhora doutora Cíntia Ribeiro, companheiras de vidas do saudoso senador João Ribeiro. Companheiros e companheiras dos movimentos sociais, o meu abraço. Senhoras e senhores, com a maior alegria e a mais elevada honra, o povo e o governo do Estado do Tocantins recebem Vossa Excelência, presidente Dilma Rousseff, e os eminentes líderes, homens e mulheres, que compõem a comitiva presidencial para o cumprimento de um compromisso que a querida presidente Dilma assumiu com a população de Araguaína e que ora cumpre, alegre e feliz, neste momento abençoado por Deus, concedendo-lhe a graça de promover felicidade e imensa satisfação aos 1.778 famílias que recebem moradia à altura das suas necessidades, do seu merecimento e da dignidade de cada pessoa. Araguaína e o Tocantins não esquecerão jamais o grande benefício proporcionado pelo governo de Vossa Excelência, que repercutirá positivamente na vida das pessoas beneficiadas, da população em geral e na economia desta cidade de Araguaína, capital econômica do Estado, grande polo de atração e irradiação de progresso das vastas regiões do norte e nordeste do país. Este precioso pedaço de chão, presidente Dilma, é uma terra abençoada por Deus, que acolhe as pessoas de todas as regiões do país e de várias partes do mundo, com fraternidade e alegria. Estrategicamente situado no centro geodésico do Brasil, destaca-se o estado do Tocantins, principalmente pelo fabuloso potencial hídrico. E a senhora estranhava alegremente que estivesse chovendo. E perguntou, e chove sempre? Graças a Deus, presidente, chove sempre. Temos um povo bom e temos chuva à vontade. Esse potencial hídrico, com aproveitamentos em operação, vem contribuindo significativamente com o suprimento de energia elétrica para o Brasil. Também as nossas águas desempenham papéis dos mais significativos na irrigação, no transporte hidroviário e no abastecimento de todas as necessidades humanas, econômicas e industriais. Atualmente, a capacidade instalada no Tocantins é de 2.988,80 megawatts, enquanto que a demanda máxima, coincidente no estado, de apenas 370,8 megawatts, exportando-se o excedente, uma vez que o estado só utiliza 12% de sua capacidade instalada. Senhora presidente, não se pode deixar de mencionar o potencial de agregar mais de 2.400.000 megawatts a partir de novos aproveitamentos, como Tocantins, Tupiratins, Serra Quebrada no Rio Tocantins e Santa Isabel no Rio Araguaia, cujas providências para implantação esses projetos se fazem necessários e urgentes. O aproveitamento hidrelétrico de Santa Isabel, no Rio Araguaia, senhora presidente, além dos benefícios já mencionados, para suprir a demanda de energia do país, é providência indispensável e importante para a regularização da vazão das águas, como medida de contenção do desbarrancamento de suas margens, a fim de evitar o assoreamento do leito do rio, causa do entupimento do canal do Rio Javaés, que, na verdade, é um braço do Araguaia, que com ele forma a Ilha do Bananal, colocando em risco todas as formas de vida no Rio Araguaia. Esse processo vem obstruindo sistematicamente o canal e colocando em risco a vida do Rio Araguaia, notadamente o ciclo reprodutivo dos peixes, conhecidos como piracema.
Caso providências urgentes não sejam adotadas, provavelmente as gerações futuras serão privadas de desfrutar das belezas e das riquezas proporcionadas pelo Rio Araguaia. No nosso entendimento, senhora presidente, a melhor providência que devemos adotar é a que diz respeito à construção da barragem da hidrelétrica de Santa Isabel, no município de Ananás, estado do Tocantins, com a regularização das enchentes e a proteção dos lagos onde se realiza a Piracema. Interessante mencionar ainda, presidente Dilma, que apesar da significativa contribuição, exportando mais de 80%, 87% da energia produzida para atender demandas pelo país afora, o povo tocantinense tem que arcar com os custos relativos da maior tarifa de luz, preço elevadíssimo, indo em razão das usinas térmicas que nós não temos no nosso território. Quando os reservatórios do Sul, Sudeste, Centro-Oeste e Nordeste apresentam níveis críticos para o suprimento de nosso, para o suprimento de nossa energia elétrica. Nossa energia é exclusivamente hidrelétrica para os estados desenvolvidos, sem receber um centavo sequer de ICMS, mas pagam os custos operacionais das termoelétricas. Pagar o alto preço de energia termoelétrica sem a utilizar é uma grave injustiça imposta ao nosso povo, que só consome energia hidrelétrica, principalmente quando entregamos ao Brasil rico e desenvolvido 87,5% da energia hidrelétrica que produzimos, completamente de graça em termos de ICMS. É preciso considerar ainda que, mesmo com a abundância de oferta local, a população se vê obrigada a conviver com uma das mais altas tarifas de energia elétrica de luz do Brasil. Quanto ao programa Luz para Todos, presidente, a estratégia ímpar para o desenvolvimento social e econômico da população no meio rural está paralisado há mais de um ano no Tocantins. Segundo informação da concessionária, o contrato da quinta tranche, que contempla mais 12 mil ligações, aprovado e assinado pela Celtins, depende da assinatura da Eletrobras, o que ainda não ocorreu. Dessa forma, solicito a Vossa Excelência que determine a Eletrobras que conclua os procedimentos burocráticos, propiciando a continuidade deste programa tão importante para o povo do Tocantins e para o Brasil. Importa assinalar, senhora presidente, que o estado do Tocantins vem dispensando elevados esforços no sentido de desenvolver programas de energia limpas, que agregarão melhores condições ao grande potencial hidrelétrico disponibilizado ao país. Para tanto, alguns instrumentos foram instituídos pelo nosso estado, como, por exemplo, uma linha de financiamento junto à Agência de Fomento do Tocantins, a isenção do ICMS para a energia gerada e para a aquisição de equipamentos destinados à micro e à mini geração distribuída de energia elétrica. Ainda o governo do estado está propondo à concessionária local, a Celtim, a alteração do horário de ponta estabelecido de 18 às 21 horas para 14h30 às 17h30, haja visto que a maior demanda local ocorre por volta das 15 horas. Com essa proposta, a geração de energia fotovoltaica poderá estar suprindo no período de ponta do consumo, o que será bom para o sistema elétrico, postergando investimentos e para a implantação da energia da geração solar, que entraria no horário de maior tarifa, facilitando a viabilização do projeto. Outra questão crucial para alavancar o desenvolvimento do país, senhora presidente, é a ferrovia Norte-Sul. É premente que este importante modal de transporte no trecho Palmas-São Luís do Maranhão entre efetivamente em operação, transportando não somente cargas, mas também passageiros. Não menos importante também é a conclusão do trecho de Palmas até Senador Canhedo. Com isso, desafogaria
o tráfego da rodovia BR-153, cuja duplicação, senhora presidente, eu quero lhe lembrar uma coisa. A senhora andou numa estrada duplicada. Foi o senador João Ribeiro. A mulher dele, a companheira de vida dele, foi que lutou junto ao seu governo, lutou junto a todos os governos. E Araguaína hoje tem um acesso e uma saída perfeitamente garantida, evitando-se acidentes. Até a feitura da nossa ferrovia Norte Sul até Anápolis é uma coisa muito importante para aliviar a BR-153. Não é demais lembrar o quanto o governo do Tocantins e a nossa representação parlamentar, e nisso a senadora Cátia Abreu, tem destacada figura no que concerne a obstrução do Pedral do Lourenço para a implantação da nossa hidrovia, porque o Canal do Panamá foi aberto e é preciso o produto tocantinense ter competitividade no mundo. Todos nós temos lutado pela implantação da hidrovia Araguaia-Tocantins, desobstruindo os postos do senador Vicentinho e agora do senador Ataíde, tem realmente sido apreciável. E outras providências definitivas para a construção e funcionamento da hidrovia Araguaia-Tocantins, para tornar competitivos os produtos do mercado da Ásia e de todo o mundo, aproveitando-se o aprofundamento e alargamento do Canal do Panamá e da próxima construção do monumental Porto de Estandarte, em Belém do Pará. Gostaria de solicitar ainda e, finalmente, senhora presidente, o incondicional apoio do seu governo por meio do Ministério das Cidades e o ministro aqui presente para a implantação das grandes regiões metropolitanas de Araguaína, Gurupi e Palmas. Projetos de grande relevância, uma vez que orientarão o desenvolvimento ordenado e sustentável do Estado do Tocantins. Aplaudindo a presença de Vossa Excelência, dessa população querida, a presença de Vossa Excelência e da ilustre caravana, registro o entusiasmo diante dessa magnífica obra, uma das maiores do Brasil. Novamente agradeço a Deus e a este nobre povo aqui presente. Peço as bênçãos do nosso Pai para o seu governo e para a população. Muito obrigado a todos vocês. Um abraço. Senhoras e senhores, com a palavra, a presidenta da República, Dilma Rousseff. Boa tarde, muito boa tarde. Estou muito feliz de estar aqui com vocês. Muito boa tarde. Quero cumprimentar a dona Antônia, que esteve aqui há pouco, que está recebendo a unidade habitacional que visitei, e queria também cumprimentar todos os moradores da Costa Esmeralda. Vou cumprimentar também o governador do Tocantins e a senhora Marilúcia Siqueira Campos. Cumprimentar o nosso querido ministro das Cidades, Aguinaldo Ribeiro. Cumprimentar o prefeito de Araguaína, Ronaldo Dimas. Queria cumprimentar também a primeira-dama, Nil Dimas. E, por meio intermédio dela, cumprimento as prefeitas e os prefeitos aqui presentes. Queria cumprimentar os senadores Ataídes Oliveira, Cátia Abreu e Vicentinho Alves. Cumprimentar o deputado Lázaro Botelho, a senhora Cíntia Ribeiro, viúva do querido senador João Ribeiro. Cumprimentar a
Inês Magalhães, secretária nacional de Habitação, o presidente da Caixa Econômica Federal, Jorge Hereda, o vereador Marcos Marcelo, presidente da Câmara Municipal de Araguaína, cumprimentar os jornalistas e as jornalistas, os fotógrafos e as cinegrafistas. Para mim, é um dia que vai ficar marcado na vida de cada uma e de cada um de vocês que receberam as casas hoje aqui. E eu fico feliz de participar de uma data que vocês vão lembrar, eu tenho certeza, para sempre. O dia em que vocês realizaram o sonho da casa própria. Como mulher e como mãe, eu sei bem o que significa essa conquista na vida de uma família. A casa própria nos dá tranquilidade, nos enche de orgulho e é um alicerce sobre o qual a gente constrói a vida e a felicidade. Sobre o qual nós enfrentamos o mundo, um alicerce que nos garante a base para a gente poder trabalhar e enfrentar a vida. Como presidenta, me alegra muito ver que o Brasil de hoje é bem diferente daquele Brasil do passado. Aquele Brasil... em que a casa própria era privilégio de alguns e hoje é direito de todos. Eu tenho muito orgulho, sim, do programa Minha Casa Minha Vida. Em todo o Brasil, nós já entregamos 1.580.000 casas. Esse é o dado de hoje, amanhã aumenta. E outras, 1.680.000 estão contratadas e serão entregues como essas estão sendo entregues. Para cumprir a nossa meta, que era de 2.750.000, faltam em torno de 500.000 casas que nós temos certeza que contrataremos até o final desse ano. Aqui em Araguaína, hoje, 1.788 famílias. 1.788 conquistaram o direito à sua casa própria. 1.788 famílias passam a ter um endereço. Porque, você sabe, uma vez eu estava nessa entrega de casas e aí uma senhora me disse, sabe, presidenta, o que eu considero uma grande conquista minha? Pela primeira vez na vida eu vou ter um endereço. Eu vou poder dizer onde eu moro. Eu vou poder dizer aonde é meu lar. E isso é sensação de cidadania. É a sensação de que a pessoa conquistou por seus méritos. Ah, ela conquistou sim pelos seus méritos, ninguém deu. Porque essas casas não foram presenteadas pelo governo. Sabe quem deu essas casas?
os tributos que o povo brasileiro arrecada todos os dias. Estar recebendo essas casas, portanto, é um ato de cidadania, é porque cada um de vocês, cada uma das mulheres e dos homens aqui presentes, são cidadãos de um país que reconhece o direito do povo brasileiro a ser o grande beneficiário do crescimento do país. As famílias que vão residir aqui no residencial Costa Esmeralda chegam aqui com histórias iguais. Quais são as histórias iguais? Ou morava de aluguel ou morava de favor na casa de um parente. E hoje podem se erguer, podem levantar e dizer: essa casa é minha, essa casa é dos meus filhos. O Minha Casa Minha Vida é um sucesso porque nós tivemos uma decisão política. Qual foi a decisão política que nós tivemos? No passado, nesse país, era assim: ah, você quer uma casa? Vai comprar. E aí, o que que acontecia? O seu salário era insuficiente para comprar uma casa. O que que o governo fez? O governo retirou do seu orçamento esses recursos e tornou prioritário a construção de casas para aquelas pessoas que são as que mais precisam no nosso país. Mas tem uma coisa muito especial. Nós sabemos que a mulher ocupa um papel central nas famílias. Qual é o papel que a mulher ocupa? A mulher, ela dá sustentação para o lar. Ela cuida dos filhos. Uma mulher, ela sempre faz aquele esforço, mas ela coloca os filhos em primeiro lugar. Por isso que esse programa privilegia as mulheres, dando a elas, quando são as responsáveis pela família, o direito à titularidade da casa. Ou seja, ter a casa no seu nome. 80% das casas hoje que nós distribuímos tem compartilhado entre o casal, mas 50% de todas as casas do Minha Casa Minha Vida estão em nome das mulheres. Eu quero dizer uma coisa para vocês. Nós, junto com a Chaves, entregamos também um cartão. Vocês viram que tinha um cartão junto. E esse cartão é o cartão do Minha Casa Melhor. Nesse cartão do Minha Casa Melhor, ele é algo que o governo federal fez para todas as famílias do Minha Casa Minha Vida. Aqueles que não dão importância às pessoas ter a casa própria porque nasceram em berço esplêndido. Aqueles que não valorizam um cartão do Minha Vida Melhor é porque nunca tiveram de ralar, de trabalhar de sol a sol para comprar uma televisão, uma geladeira, uma cama, um colchão. Por isso, eu quero dizer para vocês, junto com Minha Casa Minha Vida, vocês podem ter também a alegria de ter seus móveis, sua televisão, seu computador, seu iPad.
E aí eu quero dizer para vocês outra coisa. A responsabilidade por manter essas casas, por garantir que as crianças possam brincar, por garantir que essas casas sejam sempre bem apresentadas é de vocês, porque essa é uma conquista de vocês. E aí, eu vou repetir, não é presente, é direito. Não é presente, é direito. Eu queria aproveitar que eu já estou aqui em Araguaína e falar para vocês que a minha parceria com a população de Araguaína vai além do Minha Casa Minha Vida. Vai além. E eu vou dar alguns exemplos e dizer para vocês que além desses exemplos que eu vou dar, a minha parceria ainda vai além deles. Mas eu queria me referir ao Mais Médicos. Aqui em Araguaína, nós trouxemos 8 novos médicos para trabalhar aqui em Araguaína, garantindo atendimento à população. Nós garantimos esses 8 médicos, onde não tinha médico para atender vocês. Podia ter médico para atender as camadas mais ricas, mas as mais pobres não tinha. Nós, além de trazer os 8 novos médicos, também ampliamos os postos de saúde e garantimos que esses postos de saúde vocês possam recorrer se as crianças precisarem. Além disso, eu quero dizer para vocês que essa cidade é uma cidade especial. Tem 17 mil jovens trabalhadores aqui que fizeram cursos de qualificação profissional. Cursos de qualificação profissional do Pronatec. Há pouco, para o Israel, filho da Antônia, que estava aqui, eu falei, Israel, você está trabalhando? Ele disse, estou com carteira assinada. Eu falei, mas vai, Israel, procurar um curso do Pronatec. Para quê? Para melhorar a sua capacitação e cada vez ter um emprego melhor. Por isso que eu cumprimento esses 17 mil jovens. E lembro que no governo Lula, ainda no governo Lula, a cidade ganhou um campus da Universidade Federal do Tocantins. Ganhou uma escola técnica. E hoje aqui em Araguaína, há uma promissora perspectiva de futuro para 9.300 jovens que lá estudam. Com o PAC, nós estamos investindo 200 milhões de reais em saneamento, na pavimentação e na melhoria de vias urbanas. Eu quero também dizer que o aeroporto aqui da cidade vai receber os investimentos necessários para serem modernizados e ampliados. Ao encerrar, eu quero lembrar que nós liberamos, em parceria com a Prefeitura, recursos para implantar o projeto Via Lago, que prevê a construção e a continuidade da Avenida Marginal Neblina e a implantação de uma ponte sobre o rio Lontra. O apoio à construção dessa ponte é um compromisso que o governo federal assumiu com o senador João Ribeiro. Compromisso que o governo federal está honrando. Eu sei que os moradores aqui dos bairros, como Jardim Santa Mônica, Recanto do Lago, Jardim Beira Lago, Loteamento Mansões do Lago, Loteamento Jardim do Lago e Lago Sul,
que precisam pegar a BR-153 para chegar ao centro da cidade, sabe como essa obra pela qual o senador João Ribeiro lutou é importante. Às queridas famílias, às mulheres e aos homens que recebem hoje uma casa do Minha Casa Minha Vida, eu gostaria de mais uma vez reafirmar: a casa que vocês recebem hoje é fruto do sonho e do suor de cada um de vocês, de cada um dos brasileiros e das brasileiras que pagam impostos. Não é nenhum presente de quem quer que seja. Por isso eu sempre gosto de repetir. Eu sempre repito quando entrego casas como essas aqui de Araguaína. Entrem por essas portas de cabeça erguida, porque essa casa foi você que construiu com seu esforço e com o esforço do nosso povo. Entrem por essas portas com o coração cheio de esperança, cheio de esperança e cheio de alegria, porque essa casa é apenas o começo de um amanhã que será ainda melhor para todos nós, para todos os brasileiros e para todas as brasileiras. Muitas felicidades, e entrem por essas portas e criem suas famílias. Um beijo para todos no coração. Senhoras e senhores, está encerrada esta solenidade. A todos, muito obrigado e boa tarde. Você acompanhou ao vivo de Araguaína, Tocantins, a cerimônia de entrega de moradias do programa Minha Casa Minha Vida. São 1.788 unidades habitacionais do conjunto Costa Esmeralda, construídas em parceria com a Prefeitura de Araguaína. O investimento é de mais de R$89 milhões. O residencial foi entregue com rede de água e esgoto, energia elétrica e iluminação pública. Foram entregues também, dentro do residencial, creche, escola de ensino fundamental, posto policial, quadra poliesportiva e posto de saúde. E durante o evento, a presidenta Dilma Rousseff lembrou quantas casas já foram entregues pelo programa Minha Casa Minha Vida e disse que até o final do ano a meta será cumprida. Ela também ressaltou a importância do programa. Em todo o Brasil, nós já entregamos 1.580.000 casas. Esse é o dado de hoje, amanhã aumenta. E outras, 1.680.000 estão contratadas e serão entregues como essas estão sendo entregues. Para cumprir a nossa meta, que era de 2.750.000, faltam em torno de 500.000 casas que nós temos certeza que contrataremos até o final desse ano. Aqui em Araguaína, hoje, 1.788 famílias. 1.788 conquistaram o direito à sua casa própria. 1.788 famílias passam a ter um endereço. Porque você sabe, uma vez eu estava nessa entrega de casas e aí uma senhora me disse: sabe, presidenta, o que eu considero uma grande conquista minha? Pela primeira vez na vida eu vou ter um endereço. Eu vou poder dizer onde eu moro. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.